الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد برزادوس إرماوس إرماس وبروفيت محمد صلى الله عليه وسلم Ele diz no hadith, onde fala de uma das suas missões que Allah subhanahu wa ta'ala incumbiu-lhe aqui neste mundo. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam veio com a missão de trazer o Islã. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam veio com várias outras missões, mas resumindo-se tudo no Islã. De forma detalhada, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam foi mencionando algumas coisas ou alguns assuntos que Allah subhanahu wa ta'ala incumbiu-lhe de trazer aqui para a humanidade. E uma das coisas o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Innama bu'ithtu li'utammima makarim al-akhlaq." O profeta diz que eu, na verdade, fui enviado com o objetivo de aperfeiçoar as mais nobres qualidades do bom caráter. Portanto, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uma das suas missões foi de vir transmitir à humanidade as mais nobres qualidades do bom caráter. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam começou por ele mesmo. Ele foi um exemplo vivo do bom caráter. Porque Aisha radiallahu ta'ala anha, quando perguntaram a ela, quando interrogaram, questionaram a ela, qual era o caráter do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ela respondeu simplesmente: "Kana khuluquhu al-Qur'an." Então, o caráter do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam era o al-Qur'an. O que significa isto? Que a conduta, o caráter do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam representava tudo aquilo que vinha no Corão. Todas as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, todas as recomendações de Allah subhanahu wa ta'ala que vinham no Corão, estava tudo manifesto no caráter do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. É por isso que Aisha diz que o caráter dele é o Corão, espelhava o Corão. E não só há muitos exemplos, muitas passagens do caráter do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Certa vez, um sujeito veio e bateu a porta da casa, pediu do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pediu permissão para entrar. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando viu este sujeito, o profeta disse, comentou com Aisha, que é, portanto, este indivíduo é dos piores, das piores pessoas da sua tribo. No entanto, quando ele entrou, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez-lhe sentar e tratou a ele de boas maneiras. Tratou a ele com uma boa conduta. Tratou a ele com gentileza. Sorriu para ele. Mostrou alegria para ele. E quando ele foi-se embora, Aisha perguntou: "Ya Rasulallah, quando tu viste a ele, tu disseste que esta é uma das piores pessoas da sua tribo. Mas, no entanto, tu trataste a ele de boas maneiras." E o profeta disse assim: "Oh Aisha, alguma vez já me viste a tratar mal as pessoas? Alguma vez já me viste a ser mal educado com as pessoas?" Então, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, até com aquelas pessoas que tinham mau caráter, até com os seus próprios inimigos, até com aqueles que lhe faziam mal, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempre lidou com eles de boas maneiras. Portanto, meus irmãos, o bom caráter é algo que é muito importante. O bom caráter no muçulmano é o seu documento. É o seu documento de identificação. Muitas vezes nós pensamos o quê? Que pronto, basta eu fazer salat. Eu sou uma pessoa que faço 5 salats. Faço jejum. Tiro sadaqa. É suficiente. Mas, no entanto, é uma pessoa que não tem um bom caráter. É uma pessoa que caldraba as pessoas. É uma pessoa que ofende as pessoas. É uma pessoa que difama as pessoas. É uma pessoa que não tem boas relações com a sua família. Não trata bem os seus pais. Discute com as pessoas.
Mas, no entanto, ele pensa o quê? Que só o fato dele fazer salat, ele pensa que é suficiente. Portanto, meus irmãos, só o fato da pessoa fazer salat não significa que a pessoa seja um bom muçulmano. E é por isso que, se nós analisarmos o que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz no hadith, analisarmos com atenção, o profeta diz: Bunya al-Islamu ala khamsin. O Islam foi erguido sobre cinco pilares. Nós podemos dizer que não, pronto, eu basta implementar estes cinco pilares, eu já sou um bom muçulmano. O profeta diz que o Islam foi erguido sobre cinco pilares, que é os dois testemunhos da fé, que é, portanto, o salat, é o zakat, é o juju, é o hajj. Mas o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando diz que o Islam foi erguido sobre cinco pilares, o que significa isto? Significa que só os cinco pilares, só os pilares, não têm, portanto, não constituem um edifício. O Islam é algo que está em cima dos cinco pilares. Significa que se nós removermos um desses pilares, a estrutura cai. É da mesma maneira que nós temos aqui esse masjid, temos pilares. Se nós removermos ou partirmos um dos pilares, esta estrutura pode cair. Mas só os pilares não constituem nada. Porque se nós temos só pilares, não temos as paredes, não temos o teto, não é nada. O Islam também, só com os pilares, não está completo. Por isso que o profeta disse, foi construído sobre cinco pilares. Essa estrutura toda que é o Islam está em cima destes cinco pilares. Portanto, só nós fazermos salat, fazermos o hajj e tirarmos zakat, tirarmos sadaqa, fazermos juju, não significa que nós somos bons muçulmanos se nós não tivermos um bom caráter. E é por isso que certa vez perguntaram ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uma fulana que durante a noite fica de pé a fazer salat, os salats facultativos, depois de ter feito os salats obrigatórios, prescritos, durante o dia faz juju, tira a vontade das quantias de sadaqa, mas, no entanto, fere os seus vizinhos com a sua língua. O profeta disse que, olha, não há nenhuma virtude nessa senhora. Não há nenhuma virtude nessa senhora. Faz salates, até faz os facultativos durante a noite, faz juju todos os dias, tira a vontade das quantias de sadaqa, mas ofende os seus vizinhos com a sua língua. O profeta disse, não há nenhuma virtude nessa senhora. Depois, perguntaram ao profeta, uma outra fulana, que só faz os salates prescritos, e tira pequenas porções de comida e dá caridade às pessoas, com pequenas porções, pequenas quantidades das pessoas. No entanto, não fere a ninguém com a sua língua. Tem uma boa conduta, tem um bom comportamento. O profeta disse, olha, esse é um dos merecedores do Jannat. Aquela primeira senhora, depois do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ter dito que não há nenhuma virtude nela, o profeta disse que ela é uma das merecedoras do Jahannam. Portanto, meus irmãos, temos que ter muito cuidado. O bom caráter do muçulmano é extremamente importante. E é por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele dá muitos exemplos das virtudes do bom caráter. E o profeta diz que innal abda la yablughu bi khuluqi husnihi darajat as-saim wal-qa'im, ou como qala alaihi salatu wasalam. O profeta diz que um servo, um crente, pode atingir o nível, o grau daquela pessoa que faz o solate durante todos os dias à noite e faz o juju durante todo o dia, excepto através do quê? Do seu bom caráter. Com o bom caráter, uma pessoa pode atingir o quê? O grau daquela pessoa que faz solate toda a noite e faz o juju durante todos os dias, só através do seu bom caráter. E quando perguntaram ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su'ila an akthar ma yudkhilu an-nas al-jannah, perguntaram ao profeta acerca da coisa que mais levará as pessoas a entrar no Jannat, a entrar no paraíso, a merecerem o paraíso. O profeta disse, taqwallahi wa husnul khuluq, que é o temor para com Allah subhanahu wa ta'ala e a boa conduta. Além de que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz num outro hadith que aquilo que mais irá pesar na balança no dia de Qiyama é o quê? É o bom caráter, a boa conduta.
é a coisa que mais pesará no dia do juízo final, no dia em que Allah subhanahu wa ta'ala vai pesar as nossas ações. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, é extremamente importante um muçulmano estar dotado de um bom caráter. É extremamente importante um muçulmano ter uma boa conduta, porque isto é que é a sua identidade. Isto é que define o nível do imã de cada muçulmano. É o que é a sua boa conduta, é o seu caráter, como ele trata as pessoas, como ele lida com os seus trabalhadores, como ele lida com a sua entidade patronal, como ele lida com a sua família. Quando chega aqui no masjid, como é que ele estaciona o carro? Como é que ele lida com as pessoas, os frequentadores aqui do masjid? Quando sai para fora, qual é o seu nível de condução? Se respeita os sinais de trânsito, respeita os peões, respeita os outros condutores. Tanto o muçulmano, meus irmãos, não é só o muçulmano aqui no masjid. É por isso que, certa vez, Abu Darda é um companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Foi um dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ele, certa vez, ele faleceu no ano 32 de Hijra. E ele, certa vez, na região onde ele estava a residir, ele saiu e disse às pessoas que estavam ao seu redor, ele disse: olha, se o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam surgisse hoje, se hoje o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam surgisse, não havia de encontrar nenhuma ação que ele e os seus companheiros praticavam. Não havia de reconhecer nenhuma ação que ele e os seus companheiros praticavam, senão o salat. O salat é a única coisa que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam havia de reconhecer. Veja, meus irmãos, Abu Darda faleceu no ano 32 de Hijra. E ele falou isso há mais de 1400 anos atrás. Imagine a nossa situação hoje. Imagine a nossa situação hoje. Se naquele, há 1400 anos atrás, Abu Darda está a dizer, se o profeta surgisse, não havia de reconhecer nada daquilo que são as nossas práticas, os nossos actos, senão o salat. É a nossa situação, meus irmãos. Nós temos que realmente estar dotados de um bom caráter, de uma boa conduta. E a boa conduta, o bom caráter, tem uma ligação com os restantes pilares do Islã. A boa conduta tem interferência nos restantes pilares do Islã. Se nós olharmos para a crença, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez uma ligação entre a boa conduta e a crença. Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele diz no hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Akmalul mu'minina imanan, ahsanuhum khuluqan." O profeta diz que os crentes que têm o imã, uma fé mais completa e mais perfeita, são aqueles que são dotados de um bom caráter. Os crentes que têm uma fé mais completa, mais perfeita, íntegra, são aqueles que são dotados de um bom caráter. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, em vários outros hadiths, o profeta diz: La yu'minu ahadukum man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. O profeta diz que aquela pessoa que crê em Allah e no dia de juízo final deve falar boas coisas ou deve permanecer calado. O profeta diz que aquela pessoa que crê em Allah e no dia de juízo final falyukrimu dhaifahu, deve honrar o seu hóspede. Aquela pessoa que crê em Allah e no dia de juízo final falyukrimu jarahu, deve honrar o seu vizinho. Portanto, tudo isto, meus irmãos, é o que? É o bom caráter que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez uma ligação com o quê? Com a crença, com o imã. E se nós olharmos para o salat, Allah subhanahu wa ta'ala também faz uma ligação entre o salat e o bom caráter. Quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." Que o salat impede o seu praticante de se envolver em atos de obscenidade e em pecados. Portanto, o salat impede uma pessoa de ter uma má conduta, de ser um mal criado. E impede também a pessoa de se envolver em pecados. Portanto, se a pessoa faz um salat e quer que esse seu salat seja aceito perante Allah subhanahu wa ta'ala, então essa pessoa tem que ter um bom caráter. Se nós olharmos também
para o sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala também faz uma ligação e Allah mostra-nos que o bom caráter também tem interferência no sadaka que nós tiramos. Onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha atha." Então Allah subhanahu wa ta'ala diz que uma boa palavra, uma palavra bondosa, de bondade e perdão, é melhor que uma caridade que é seguida de quê? De uma injúria. Uma boa palavra que você dá a alguém, ou perdoar alguém, é melhor que você dar caridade a alguém e depois ofender aquela pessoa que você deu caridade. Você cometer uma injúria contra aquela pessoa que você favoreceu. E Allah subhanahu wa ta'ala também diz: "Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatakum bil manni wal adha." Allah diz: "Oh crentes, não invalideis a vossa caridade com comentários vaidosos contra aquela pessoa que você favoreceu e com injúrias também contra aquela pessoa que você favoreceu." Portanto, você quando dá uma caridade a alguém, quando dá um sadaqa a alguém, você não pode fazer comentários vaidosos, que eu que te dei isto, é por isso que você conseguiu isto, porque eu fiz isto. Portanto, não pode fazer nenhum tipo de comentário vaidoso. Você não pode também cometer nenhuma injúria para aquela pessoa que você deu sadaqa. Por quê? Porque isto vai invalidar o seu sadaqa. Portanto, o bom caráter faz com que você dá com a mão direita sem que a mão esquerda saiba o que é que a mão direita deu. Se nós olharmos também para o Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran: "Al-Hajj ash'urun ma'lumat. Faman farada fihina al-Hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj." Então Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer que o Hajj foi prescrito em meses conhecidos. Depois diz: "Faman farada fihina al-Hajj." E aquela pessoa que tornar obrigatória para ela o Hajj, isto é, entrar nestes meses conhecidos, já no estado do Ihram, com a intenção de fazer o Hajj, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, não pode se envolver em actos sexuais com sua esposa, não pode se envolver em pecados e não pode se envolver em disputas também. Isto, meus irmãos, significa o quê? É o bom caráter. É o bom caráter da pessoa não se envolver em disputas. Veja, meus irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala já está a chamar a atenção às pessoas que vão fazer Hajj, não se envolver em disputas. Isto foi há mais de 1400 anos atrás, onde a percentagem de ocorrer disputas era muito pequena, porque eram poucas pessoas que iam fazer o Hajj. Não havia disputas para fazer o tawaf, não havia disputa para beijar a pedra negra, não havia, portanto, disputa para apedrejar o jamarat. Mas Allah subhanahu wa ta'ala chamou a atenção já naquele tempo, pelo conhecimento que Allah subhanahu wa ta'ala tem das coisas, e para provar que o Coran é algo que é aplicável em todos os tempos e todos os lugares. Allah já sabia de que vai chegar um tempo onde que no Hajj vai haver uma enchente muito grande, onde as pessoas vão disputar para apedrejar a pedra, para beijar a pedra, portanto, negra. Onde as pessoas vão disputar no tawafo, onde as pessoas vão disputar e vai haver mortes para se apedrejar o jamarate. E já aconteceu, meus irmãos. Allah está a chamar a atenção. Você, ao fazer o Hajj, tem que ter um bom caráter. Não entra em disputas com ninguém. Você não discute com ninguém. Não se envolve em luta com ninguém. Não entra em pancadaria com ninguém. Mantenha um bom caráter quando você estiver a fazer o Hajj. Portanto, esta ligação que o Hajj tem com o bom caráter. Se nós olharmos também para o juju, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam também chama a atenção a respeito do juju e faz uma ligação entre o bom caráter e o juju, onde o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Man idha asbaha ahadukum yawman sa'iman fala yarfuth wa la yajhal fa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'imun." O profeta está a dizer: se alguém de vós amanhecer enquanto ele está de juju, não deve cometer nenhum pecado. Não deve se envolver em atos que constituem obscenidade. Não deve
também cometer pecados e não deve cometer aquelas ações que geralmente são cometidas por ignorantes. Um ignorante, geralmente, quais são as ações que ele comete? São aquelas de mau caráter, mal criado. Então, não pode cometer esses tipos de ações. E é por isso que o profeta depois chama a atenção: se alguém vier querer confrontar, te insultar, ou querer confrontar contigo, disputar contigo, responda para ele que eu estou de jejum, eu estou de jejum. Não entre em confrontação com ele. Não responde ao insulto, se ele te insultar. Por quê? Porque você está de jejum, pode, portanto, pôr em causa o seu jejum, e o jejum tem uma ligação, o bom caráter interfere também no nosso jejum. Portanto, meus irmãos, o bom caráter tem esta interferência nestas nossas ações. Mas, acima de tudo, meus irmãos, o bom caráter, o mau caráter, pode nos colocar na perdição no dia de juízo final. O mau caráter pode colocar um indivíduo na perdição no dia de Qiyama. Mesmo sendo uma pessoa que pratica o salat 5 vezes, fez o hajj, fez juju, tirou o zakat, mas o mau caráter pode colocar essa pessoa em apuros e na perdição no dia de Qiyama. É por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam chamou a atenção aos seus sahabas, aos seus companheiros, quando disse: Ataduruna man al-muflis? Vocês conhecem quem é o falido? Aquela pessoa que entrou na falência? Os sahabas disseram que Ya Rasulullah al-muflis fina man la dirhama lahu wa la mata'an. O falido que nós conhecemos entre nós é aquele que perdeu todos os seus bens e perdeu o seu dinheiro. Então o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam respondeu: Al-muflis min ummati man ya'ti yawm al-qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. O profeta disse que o muflis, o falido do meu umma, é aquele que vem, comparece no dia de Qiyama com o salat, fez todo o salat completo, com o juju, fez todo o seu juju completo, com o zakat, também tirou corretamente o zakat. Ele cumpriu com todos os pilares do Islam, com o juju, com o zakat, com o hajj, todos os pilares do Islam. Mas, no entanto, o profeta diz: Wa ya'ati wa qad shatama hadha wa kadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. O profeta diz: olha, no entanto, este indivíduo que veio com todas estas boas ações, ele trouxe outras ações. Ele insultou o fulano de tal. Ele defamou o fulano de tal. Ele consumiu injustamente, ilicitamente o dinheiro do fulano de tal. Ele matou o fulano de tal e ele bateu o fulano de tal. Isto são ações de quê? De um indivíduo com mau caráter. Do indivíduo que tem um mau caráter, insultou o fulano de tal, bateu o fulano de tal, difamou o fulano de tal, matou o fulano de tal e roubou do fulano de tal. Levou, consumiu injustamente o dinheiro do fulano de tal. É um mal criado, um indivíduo sem caráter, um indivíduo sem respeito, um indivíduo que não tinha boa conduta. Então, como é que vai se proceder? E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam então responde que este indivíduo vai ter que pagar. Vai ter que pagar a estas pessoas que comportou-se mal com elas aqui no dunya. Onde o profeta diz: Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Então começa a pagar com as suas ações. O salat que você fez, tira, paga a pessoa que você insultou. O juju que você fez, tira, paga a pessoa que você roubou. O hajj que você fez, tira e paga a pessoa que você ofendeu. Acabam todas as suas ações. E o profeta diz: فَإِنْ فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ قَبْلَ أَنْ يُقْضَى مَا عَلَيْهِ. Se acabar todas as suas ações antes de acabar de pagar aquilo que você deve às pessoas, que você ofendeu com as pessoas com o seu mau caráter, o profeta diz que levam, portanto, os pecados. Leva os pecados daquelas pessoas que você comportou-se mal com elas, que você ofendeu, que você insultou, que você bateu, atiram para si e em seguida você é atirado no fogo de Jahannam. Este aqui é o quê? Este aqui é o verdadeiro falido.
É o verdadeiro falido que veio com salate, com juju, com hajj, mas veio com um mau caráter e o fim dele foi o quê? Foi que foi para, atirado para o fogo de Jahannam. Portanto, meus irmãos, é extremamente importante um muçulmano ter este bom caráter, estar dotado de uma boa conduta, porque isto é que é, esta é que é a verdadeira identidade do muçulmano. A identidade do muçulmano não é só o nome, nem é só a roupa que ele põe, nem é só o chapéu que ele põe, nem é só a barba que ele tem. Acima de tudo, a identidade do muçulmano é o seu bom caráter, é a sua boa conduta, é como ele trata, como ele lida com as outras pessoas. Wa akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.